pesquisa ganha porque está sempre gerando informação e formando pessoas para atuar. O produtor ganha porque ele está ganhando mais dinheiro e trazendo rentabilidade para um negócio desse. A indústria frigorífica ganha porque a indústria frigorífica chega com a matéria-prima de melhor qualidade e coloca para o produtor final um produto de melhor qualidade. Então, é assim, o boi 777, a gente gosta sempre de falar assim, ele não é uma carne gourmet, não é aquela carne especial, mas é aquela carne de um dia a dia, uma carne de qualidade.